A sua academia pode virar um caos no final do ano se você não se programar. Você tem que fazer festa, você tem que dar férias para alguns colaboradores, às vezes tem que fazer algumas reformas, e tudo isso ao mesmo tempo com uma alta de demandas que começa lá em novembro e vai até o início de dezembro. Mas para você não se enrolar, não meter o pé pelas mãos e fazer as coisas erradas, é muito importante se organizar e fazer alguns cuidados que eu vou te ensinar nesse vídeo. Então, esse vídeo a gente vai falar sobre como se preparar para ser eficiente, assertivo no final do ano com tantas demandas. Mas se essa é a primeira vez que a gente se vê, o meu nome é Douglas Altric, eu sou CEO e fundador do Next Fit, e nesse canal semanalmente tem conteúdo sobre gestão, marketing e vendas para você crescer o seu negócio e ter melhores resultados. Então, não esquece de se inscrever e ativar o sininho para receber esses conteúdos. A primeira coisa que você precisa ter muita atenção é com as férias de final de ano. Se todo mundo da sua equipe pegar férias junto, obviamente isso é um problema. E se todas as pessoas que executam uma função específica aí no seu negócio pegam férias todas juntas, também você vai ter um problema. Então é muito importante que você faça uma gestão adequada disso, criando sempre uma tabela transparente onde você vai dar acesso para toda a sua equipe, desde lá do começo do ano, com todo mundo que já solicitou férias em determinadas datas. E deixando claro que alguns setores não pode ter mais de uma pessoa pegando férias ao mesmo tempo. Exemplo, que você tenha só dois instrutores lá para o pátio de musculação. Você não pode dar férias para os dois ao mesmo tempo, certo? E muitas vezes ainda vai precisar de alguém para cobrir as férias dessa segunda pessoa. Então ela também não vai poder escolher qualquer mês. Isso vai depender muito do que vocês combinarem. Então é muito importante que você faça esse alinhamento com a sua equipe, que nem todo mundo vai poder tirar férias ao mesmo tempo, que eles devem prioritariamente pedir essas férias com 60 a 90 dias de antecedência, e sempre deixando claro que você pode ou não liberar as férias nessa data, isso depende de combinados e de ver o que é melhor para os dois lados. Além disso, é muito importante também que você se atente para algumas coisas quando for dar essas férias. Uma delas é que você vai ter um dispêndio maior de caixa quando começar a dar essas férias, porque por lei você tem que pagar um terço antecipado do salário dessa pessoa até 2 dias úteis antes dela entrar de férias. Ou seja, se você der férias para várias pessoas ao mesmo tempo, você vai ter um gasto um pouco maior que o normal para pagar a sua equipe. Então é importante que isso esteja projetado no seu fluxo de caixa. Mas talvez você esteja pensando agora, em vez de passar por todo esse trabalho de falar com várias pessoas, fazer uma planilha de gestão de férias, ficar falando com o pessoal para um trocar com o outro na data que é boa para um, não é boa para outro, ter que fazer essa projeção financeira para se organizar e conseguir pagar essas antecipações, etc., talvez seja mais fácil dar férias coletivas para todo mundo durante X dias e pronto, o assunto resolvido, certo? Errado. Não necessariamente. Se você me perguntasse isso há 10 anos atrás, há 12 anos atrás, eu ia te falar que talvez sim, fosse mais prático. Mas o mercado de negócios fitness e esportivo vem ficando cada vez mais competitivo, cada vez mais a gente tem negócio nesse mercado. Hoje já são mais de 70 mil CNPJs no KINAI de atividade física e condicionamento. É muita gente, é muita competição. E naturalmente, quando tem muita competição, os negócios começam a se aprimorar, a melhorar. E é por isso que há 10 anos atrás era bem raro você achar um negócio fitness que abria no sábado, no domingo, que abria às 5 horas da manhã, que fechava à meia-noite. Isso era mais incomum. Hoje, isso é natural, você acha com muita facilidade. E também é muito mais normal hoje a gente ver negócios que literalmente abrem o ano inteiro. Então, o ponto que eu quero chegar aqui é: não acho uma boa ideia nos dias de hoje, com toda a competitividade que a gente tem no mercado, você simplesmente fechar por 10, 15 dias e dar uma férias coletiva. Você com certeza vai perder muitos alunos para a concorrência, pessoas que estavam legais, convencidas com o seu negócio, satisfeitas, mas vão lá conhecer outros negócios porque querem treinar e não conseguem ficar aqueles 10, 15 dias paradas, só que vai gostar desse outro negócio, vai se acostumar com esse outro espaço, ou aquele outro espaço vai ter algo que você não tem. Ou simplesmente a pessoa vai ficar revoltada porque vocês fecharam tanto tempo assim e já vai virar aluno de outro espaço. Você percebeu que você está abrindo várias brechas para sua concorrência? E como diria o filósofo moderno, Chorão, do Charlie Brown Jr., eu me fortaleço é na sua falha. Então a gente não pode moscar, não pode dar mole, senão a concorrência leva. Logo, eu não sugiro mais que as academias, que os estúdios e que os boxes, de forma alguma, façam férias coletivas. Apenas se você conhecer muito, muito bem seu público e ter muita, muita convicção que eles estão fidelizados e é o que 99% deles quer: férias coletivas. Se você não tem toda essa clareza, toda essa convicção,
eu te sugiro fazer o segundo passo que eu vou ensinar agora, que é trabalhar com horários reduzidos. Inclusive, vou te dar uma sugestão aqui de como vejo muitos negócios fazendo, tá? Deixa eu dar uma olhada na minha colinha. Ó, dia 23 de dezembro, você abre normal. No dia 24, só até meio-dia. No dia 25, a gente fecha, Natal. Do dia 26 ao 30, você abre normalmente. No dia 31, que é a virada do ano, novamente, só até meio-dia. No dia 1, que é feriado nacional, você fecha. E na primeira semana de janeiro, se você sentir que a temperatura tá boa, que seus alunos estão bem fidelizados, eu sugiro que você pode sim também fazer um horário reduzido, abrindo um pouco mais tarde e fechando um pouco mais cedo, tá? Já na segunda semana, eu fortemente sugiro vida normal. Abrir bem cedo e fechar bem tarde, como deveria. Então, minha grande sugestão aqui é: não feche no final do ano, em recesso, apenas se você tiver um motivo muito grande, muito específico e tiver convicções numéricas que os seus alunos estão muito, muito fidelizados, tá bom? Paliativo a isso, a gente tem que trabalhar com horários específicos, diminuídos. Isso já vai dar uma baixa aí na carga de trabalho, de horário dos seus instrutores. Vamos para a segunda dica agora de organização para você fechar com chave de ouro o ano. Mas antes disso, não esquece de se inscrever e ativar o sininho para semanalmente continuar recebendo nossos novos conteúdos. Esses conteúdos que te ajudam com gestão, com marketing e vendas, para o seu negócio crescer mais. Fechado? O próximo item é confraternização de final de ano. A confraternização de final de ano sempre dá muita dor de cabeça se você deixar para fazer de última hora. Até porque em alguns lugares você nem consegue agendar um espaço para fazer uma boa festa, porque muitas empresas já estão se organizando há 6, 8, 9 meses. Aqui na Next Fit a gente literalmente começa a organização 12 meses antes, porque são mais de 150 pessoas, então precisa de bastante organização, porque é fechado todo um espaço para fazer uma festa, etc. E dependendo do nível da festa que você quiser fazer, você também vai precisar de todo esse tempo de preparação, tá bom? Mas vamos para a realidade da maioria dos negócios, que são pequenas confraternizações para 5, 10, 15, 20 colaboradores. A gente conversou com alguns gestores para entender quanto que eles estavam investindo em média nessas festas de final de ano. E o valor médio é de R$200 a R$300 por pessoa. Então, se você tem 10 pessoas na sua equipe, você vai investir algo na casa de R$2.000 a R$3.000 nessa confraternização de final de ano. Mas talvez você esteja também novamente se perguntando: ah, Douglas, mas eu realmente preciso fazer isso? Eu nem gosto de festa, eu nem é meu tipo, eu nem gosto de fazer festa, por que que eu vou ficar fazendo festa? Sim, você precisa fazer. Por mais que talvez você não goste, você ache que é um desperdício de dinheiro, um desperdício de tempo e blá blá blá, isso é sua opinião e a gente tem que ser realista. A maioria das pessoas gosta, se sente bem confraternizando, integrando com as outras pessoas, tendo esse momento de qualidade. Isso é um ritual muito importante até para manter sua equipe unida, com uma vibe positiva, circular uma energia positiva entre o time. Então sim, você tem que fazer. E eu conheço várias equipes que já fizeram comentários até de certa forma pejorativos quanto às festas que foram dadas em suas academias, ou até mesmo sobre os presentes que ganharam. Inclusive, tem uma que particularmente me pegou, de um gestor que falou para mim que o dono da academia que ele trabalhava deu de final de ano só um presente para toda a equipe, nem festa não fez, deu só um presente. E o presente era um cupcakezinho de R$5. Então ele contou que quando o dono da academia chegou com esse presente de final de ano para dar, ele se sentiu até envergonhado como coordenador, como gestor da academia. Meses depois ele até pediu demissão, porque, olha, veja bem, isso chega a ser ofensivo, né? O pessoal trabalhou um ano inteiro para você, para te ajudar a criar um negócio legal, a deixar um ambiente bacana. Era uma academia que batia metas, que tinha bons resultados, para no final do ano o dono dar um cupcakezinho de bônus, né? Era melhor nem dar, porque isso aí é bem pejorativo. Então sim, é um momento muito importante para você mostrar quanto de carinho você tem pela sua equipe, quanto você se importa, independente de você gostar de festa ou não, isso nem é um gasto, tá? Isso é um investimento. Então, relembrando aqui, para você conseguir fazer uma boa confraternização, você tem que se organizar meses antes. Se a sua equipe for maior de 30, 40 pessoas, cara, 6 meses antes você já tem que estar olhando locais, tá? Porque é bem difícil conseguir. Se for uma equipe menor de 9, 10, 15 pessoas, você até consegue agendar em qualquer restaurante aí da região com 1, 2 meses de antecedência, mas se programe antes. Já vá juntando dinheiro para isso, colocando no seu caixa separado para esse investimento e lembre-se sempre de tentar fazer algo criativo e diferente todos os anos. Beleza, agora vamos ver se você está prestando bastante atenção no vídeo, se você entendeu até onde a gente chegou nesse momento. A gente acabou de falar sobre confraternizações. Antes disso, a gente falou sobre se deve ou não fazer o recesso de final de ano. E também falamos um pouco sobre as escalas dos seus colaboradores
para esse momento de final de ano, como que a gente trabalha com essas escalas, tá bom? E agora vamos falar sobre dicas para potencializar suas vendas no final do ano, porque você já organizou a casa, já fez toda a escala de férias, de horário dos seus colaboradores, agora é hora de faturar mais, certo? E no final do ano, muita gente deixa escapar essa carta na manga, que é usar a virada de ano para vender mais planos anuais. E a estratégia de marketing que mais funciona nessa época é treine no ano novo com o preço do ano velho. E aí você vende planos anuais para essa galera. Você vai vender um plano anual com o preço do ano anterior e a pessoa vai querer aproveitar esse desconto, esse bônus, tá? Funciona muito bem. Inclusive, a gente tem um vídeo que a gente fala sobre como aumentar a mensalidade e quais os melhores momentos do ano e como fazer para aumentar a mensalidade sem perder aluno. Nesse vídeo, a gente explica de por que no início do ano ser um momento tão bacana para você aumentar os planos, os preços aí do seu negócio, tá? Então, já linkando as duas coisas, vou deixar o link ali na descrição para você dar uma olhada nesse outro vídeo, se aprofundar. Mas voltando, então, você vende planos anuais no final do ano com esse slogan, com essa propaganda de marketing, e no início do ano que vem você já aumenta o seu preço, a sua mensalidade, para ser coerente com a sua propaganda. E para você que ficou até aqui, a gente tem um bônus. Eu falei anteriormente sobre essa questão das férias, mas ela é muito mais complicada do que parece. Exemplo, você não pode dar férias para a pessoa do dia para a noite. Tem um X dias antecipadamente que você tem que notificar ela. Você também pode, às vezes, utilizar as férias coletivas para bater férias do teu colaborador. Consegue, você pode fazer isso, mas tem que atender algumas regras. Você também não pode antecipar férias de uma pessoa que não tem ainda só para encaixar nas férias coletivas. Tem uma série de regrinhas, você não pode quebrar as férias em mais de 3 vezes. E uma delas tem que ter pelo menos 14 dias. Então são várias regrinhas pequenas, chatas, que eu nem vou ficar falando aqui, porque são maçantes. A nossa equipe colocou todas essas regras e como elas funcionam num documento. E se você quiser acesso a esse documento para não errar e não correr risco de tomar multa, é só você digitar aqui embaixo férias. A gente manda esse documento para você e você fica munido para saber como funciona essa questão das férias, não errar e não tomar prejuízo, beleza? No mais, eu vou ficando por aqui. E se esse conteúdo foi útil para você, não esquece de se inscrever, ativar o sininho e curtir para semanalmente receber os nossos novos conteúdos. E eu espero sinceramente também que você tenha um final de ano repleto de felicidade, saúde e o seu negócio cheio de alunos, cheio de energias positivas. Fica com Deus, fica com saúde, até mais e um abraço!